nessa hora não tem como não. Não, é. É verdade. Aí aquele rapaz também é por lá. Rapaz, onde é logo assim, não é minha. O rapaz apareceu também ali. Não, é, acabou de acontecer aqui nos Pereira o acidente. O rapaz bateu. Deixa eu mostrar aqui. O rapaz bateu, olha. Deu numa porca aqui, olha. Arrumação aí, ó. O que que dá? Os irresponsáveis criam bicho solto na rua, olha. O que que acontece aí, ó? O rapaz aí com acidentado aí grave. Aí, ó. Tá. Acabou de acontecer aqui, ó.